Mano, eu tinha certeza que isso ia acabar ruim. Mano, tu tem certeza que tu tá atirando pra alguém? É, eu tenho certeza. Cara, mano, mas tu tem que ser... Tem que ser mais específico, é assim que atira. Ah, tá bom. É, mano, disseram que aqui que os titãs morreram no capa, no Free Fire. Eu não jogo Free Fire. Free Fire é ruim. Tu falou o quê? Vem tranquilo, vem tranquilo. Ah, estamos indo tranquilo. Estamos indo tranquilo. Pô, toma. Zum. É, caraca. Experimenta essa sacada pra tu ver. Pá. Tome. Eu acho que vai ficar melhor com você, viu? Eita, pega.